Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos. Nesse módulo, nós vamos apresentar o ambiente do Canva. E nesse processo, a gente vai conhecer os menus principais, tanto superiores como laterais. Vamos ver o que são os templates, os tão famosos templates que são tão comentados. Vamos fazer a pesquisa por imagem, por elementos, o que são elementos, como pesquisar. E aprender a avaliar quando os elementos são gratuitos, quando não são, tá bom? Voltando para a nossa tela, né? Quando a gente fez o login, aqui estamos como comunicação social, né? Como é possível ver aqui no canto superior direito. A primeira tela que a gente se depara vai ser com um ambiente inicial onde a gente não tem os designs, né? A gente não desenvolveu nada ainda, tá em branco. Mas vamos conhecer o que é esse menu superior aqui em cima. Bom, a primeira opção são os templates. Templates, pessoal, significa modelo, tá? Cada template, cada modelo, ele vai ser sugerido de acordo com a mídia social, de acordo com o tipo de material que você quer. Então, por exemplo, aqui nesse primeiro momento, a gente tem aqui, ó, mídias sociais. A gente tem Instagram, Facebook, post de aniversário, né? Às vezes para compartilhar no WhatsApp. Aqui a gente pode ter convites, scrapbooks, cartões, currículos. O foco do nosso treinamento são mídias sociais, então nós vamos trabalhar com isso aqui, tá bom? Em recursos, a gente tem a opção, ele mostra, na verdade, o que o Canva tem. Então, por exemplo, dentro do recurso de fotos, ele tem várias imagens. Background significa fundo, tá? Significa fundo. Como assim fundo? A imagem de fundo, tá? Aí você tem imagens de natureza, animais, né? E você pode pesquisar, entre outros, ícones, né? De negócios, sobre web. Quais são as ferramentas? Ele tem algumas opções de você fazer uma conexão com outras ferramentas, outros aplicativos, você pode usar gráficos. E aqui tem a questão dos recursos de download que a gente já viu. Aqui é muito interessante, apesar que eu sei que quase ninguém mexe, pouquíssimas pessoas vão mexer. Aqui são tutoriais, tá? Então, aqui você tem em alguns menus desse, clicando neles, você vê dicas, né, de como você fazer, de ideias, de como você usar alguns recursos. Por exemplo, isso aqui, toda vez que vocês veem esse quadriculado cinza e branco, significa que é fundo transparente, tá? Então, aqui você, ele tá dando um exemplo de uma imagem que tem um fundo, e aqui ele tá dando um exemplo de como que ela fica recortada. Isso aqui é um recurso que é só no pago, tá? Eu vou ensinar, vou passar um site pra vocês que dá pra você fazer a mesma coisa, só que de graça. Mas lá na frente a gente vai falar. Então, ele mostra, né, algumas dicas, né, de layout, de como você pode estar trabalhando com as imagens, né? A gente tem sobre fontes, que são letras, né? Então, aqui é bem interessante, dá pra gente poder pesquisar algum conteúdo, né? Quem tiver um tempinho, tiver curiosidade, pode estar aprofundando seus conhecimentos, usando esse recurso que eles têm aqui no Aprenda. E nesse último aqui, ele fala sobre a questão da diferença do grátis, do pago, né? Isso aqui, quem quiser depois pode dar uma olhadinha. Bom, então aqui nesse menu lateral esquerdo, a gente vai ter, sempre que você clicar aqui, você vai para a página inicial. Os projetos, quando a gente começar a trabalhar, vocês vão ver que a gente pode criar pastas. Então, vamos supor que a pessoa trabalhe para a sua casa espírita, mas ela também desenvolva algum outro tipo de trabalho, algum tipo de arte para, não sei, para a escola dos filhos, ou para pessoal, né? Ela pode criar pastas, né? E dentro dessas pastas, ela vai guardando tudo em cada pasta. Então, tudo que é do centro espírita, ou então ela divide assim, ó. Artes para estudo, artes para evangelização, né? Tudo isso a gente pode estar organizando. E quando a gente entra pela primeira vez nesses ambientes, ele sempre tem esse box aqui, que são dicas. Olha aqui, ó. São três dicas. Essa aqui é a primeira, ó. Aqui ele fala que você pode organizar tudo em projetos, todas as pastas, designs, imagens feitas no Canva.
Aqui a gente vai falar um pouquinho depois de upload, o que é upload, tá? Todos os uploads feitos no Canva aparecerão aqui. Upload são aquelas imagens que a gente coloca, são nossas imagens do nosso computador que a gente joga no Canva. Geralmente a gente está acostumado a falar download. O que é download? É quando você baixa alguma coisa na internet. Tá na internet e vem para o meu computador. E ó, para você criar uma pasta nova, é só aqui, ó. Clicando aqui, ó, a gente pode adicionar, fazer uma pasta. Então, posso colocar aqui, ó, o nome da pasta. Vou colocar aqui, ó, Centro Espírita X, tá? A gente pode convidar outras pessoas, tá, para participar. Vamos supor que seja eu e outro amigo. É só você colocar o e-mail dele que ele vai receber um convite para poder participar. Vou criar a pasta aqui, só para a gente ver. Vou deixar aqui, ó, Centro Espírita, mas na frente a gente vai usar isso aqui. Então, esses daqui, esses itens aqui, eu não vou entrar em contato, não vou entrar em detalhes, porque isso aqui é mais pro pró, tá? Isso aqui é mais pro pró e não é o nosso, não é o foco que a gente está trabalhando aqui. Bom, quando a gente volta para a página inicial, vocês chegam, de cara ele já exibe aqui nessa caixa azul quais são as principais opções, né, que ele oferece para você. Então a gente tem apresentações. O que que são apresentações? Você pode trabalhar com slides, você pode fazer apresentações em vídeos, né? Você pode fazer apresentações 4x3, é um pouco mais quadrada, é para tablet, tá? Geralmente, quando a gente faz uma apresentação para desktop, a gente usa aquela essa daqui, 16x9. Enfim, aí redes sociais. Redes sociais ele vai oferecer aqui, ó. Quais são as opções? Instagram, Facebook. E aí a gente sabe que, por exemplo, o Instagram ele tem vários formatos de arte, né? A gente tem os posts. Vamos ver aqui se a gente abre. Quando a gente está no celular, a gente vê eles todos quadradinhos assim, ó. Todos esses aqui, a gente fala que faz parte do feed. Então, ó, os posts para o Instagram, aqui ele já até fala, ele faz parte do feed, tá? A gente tem, e eles têm tamanhos específicos que a gente vai estar mostrando para vocês. Então, essa imagem aqui, ó, essa imagem aqui ela tem um tamanho, esse destaque tem outro tamanho, os posts têm outro tamanho, os posts do feed, tem os posts do story que não dá pra gente ver pelo computador, mas para cada uma dessas áreas no Instagram, a gente tem um design específico que já vem no tamanho certinho. Mesma coisa o Facebook, ó. O Facebook você já tem um post para Facebook. Então ele mostra aqui, ó, Instagram. Eu tenho post, eu tenho stories, eu tenho para anúncio, eu tenho vídeo para o Reels, né? E para o Facebook, mesma coisa. Eu tenho capa para Facebook, que é aquela imagem que fica em destaque quando a pessoa abre no computador, ela fica bem grande, né? Você tem post, você tem anúncio. Então ele trabalha. Oferece para cada, olha aqui os stories, né, do Facebook, para cada uma ela oferece os tamanhos certinhos. Vídeo, impressão, eu não vou entrar em cada um deles porque não é o caso. Vamos trabalhar, a gente vai focar aqui, tá? Nesse primeiro momento, para o Instagram, tá? Ah, mas por que para o Instagram? Tanto faz, poderia ser para o Facebook. Hoje em dia o Facebook é uma rede social que está em desuso. Por mais que as pessoas falem assim, ai, mas ainda tem muita gente que usa. Perfeito, sem problema nenhum. O processo de elaboração de arte é exatamente o mesmo, tá, gente? A única coisa que vai mudar é que quando eu clico aqui em post para Instagram, ele já vai vir no tamanho certinho do Instagram, tá? E quando a gente escolher aqui, ó, post para Facebook, que nem aqui tem, ó, post para Facebook, ele vai vir exatamente do tamanho do Facebook, não tem diferença nenhuma. Bom, pessoal, então para o vídeo não ficar muito longo, a gente vai concluir essa primeira parte do módulo 2, onde a gente fez a apresentação do ambiente principal do Canva. A gente vai no próximo, na próxima parte, no próximo módulo, né, na parte 2, a gente vai estar conhecendo o ambiente de desenvolvimento das artes, tá? Lembrando que a única diferença quando você escolhe, né, os layouts aqui, é que o Canva ele já traz para você o tamanho correto, tá? O tamanho correto para que quando você faça a publicação a imagem não fique cortada, não fique alterada, não fique deformada, tá? Então, até a próxima.